O físico Marcelo Gleiser esteve na Universidade de Brasília para realizar uma palestra. Na parte da tarde, ele veio até o Salão de Atos da Reitoria para participar de um bate-papo com jornalistas e professores da UNB. Ele falou sobre diversos assuntos, como a importância dos pais no desenvolvimento do interesse pela ciência. Então, o livro só vai sair no ano que vem, 2014. Se chama Ilha do Conhecimento, Os Limites da Ciência e a Busca por Sentido. Na verdade, é um livro que eu conto um pouco de como a gente entende o mundo e como existem limites nessa compreensão e como isso informa as pessoas a serem melhor, vamos dizer assim. Quer dizer, tem uma coisa assim de como a ciência pode ajudar você a ter uma vida melhor, que é uma coisa que, em geral, parece que não tem muito a ver, né? Mas é uma ciência com um sentido um pouco mais existencial. Então, ótimo estar aqui, um prazer, eu adoro falar com estudantes sempre, afinal de contas eu também sou professor, né? Sempre fui. Então, acho muito importante, especialmente porque o assunto é divulgação científica, que é um assunto super, super caro a mim, né? Com relação ao convite de vir para cá, bom ver, não sei. Tem vários fatores aí, tem família, tem filhos, mas em princípio sim, quer dizer, é uma coisa que me interessa, uma coisa que talvez no futuro próximo a gente possa organizar.